que você está vendo, Sunny? Sei o que você deve pensar. O que eu devo pensar? Que é bobagem vasculhar as fãs atrás de uns poucos. Você disse que esses soldados perdidos eram os melhores. Essenciais para recuperar a cidade. Acha bobagem? Nem um pouco. E por que eu acharia? Você tem cara de quem se dá bem com a solidão. Está sempre só, vagando. Pode ser que você pense em soldados como instrumentos de guerra e nada mais. Mas esses guerreiros são mais que espadas e escudos. São minha família e nada menos. Perdi uma cidade esta semana, não vou perder eles também. Eu entendo. Se o seu pessoal ainda está vivo, nós os acharemos. Seja meus olhos, Sunny. Lobos. Eles cercaram alguém. Preciso ter cuidado. Eu não mereço isso! Me deixem! Sumam!
Galen, você está horrível. O que aconteceu aqui? Os saxões me perseguiram na névoa e eu dei de cara com um covil de bandidos. Mas Frey estava do meu lado e eu vi eles primeiro. Você é o único da sua tripulação que ficou de pé? E até eu mal consigo ficar de pé. Mas as bênçãos de Odin e de Freya, eles vão estar em um farto banquete com os deuses. Eu montei um acampamento perto daqui, marcado por um farol. Vá até lá, Galen, e recupere-se. Eivor e eu acharemos os outros. Eu vou voltar ao acampamento. Enquanto me recupero, vou zelar pelos outros da maneira que só Freya sabe. Preciso dos seus olhos, amigo. Galen é um homem sério. Sim, e é um homem dos deuses. Ele os carrega na cabeça como... Como estava dizendo, sim, e é um homem dos deuses. Ele os carrega na cabeça como uma árvore carrega seus galhos. Isso pesa na mente dele, mas nos deixa de espírito leve, sabendo que os deuses estão conosco. Esse lugar é altamente protegido. Um grupo de prisioneiros daneses. Não nos deixará perder. Me ajudem. Lord Wingwood vai te enforcar na árvore da Praça da Cidade. Eu sou inútil. Tem minha gratidão. Sem vento batendo na minha vela. Eu te agradeço de coração, Clan. Se não se importar, eu tive um dia e tanto. Olhe para além da névoa, Leaf. Siga o fogo. Nosso acampamento está na base. Vamos voltar depois que acharmos os outros. Nós vamos direto ao acampamento e garantir que todos estejam em forma quando você voltar. E o Galen não se davam bem, mas eles se aproximaram desde que assumimos Cambridge. Algum atrito entre eles? Lá, o barco do Leaf. Eu reconheço aquele casco. Este poema é sobre o Leaf. Ele escreveu sobre si mesmo?
Os saxões cercaram aquela cabana velha. Pode haver daneses lá dentro. Aqui tem um poema sobre Birna. Pegar. Você vai chupar meus dedos quando eu pisar na sua cara! Essa é Birna, sem dúvida. Eu não erraria nem com a cabeça em um balde d'água. Limpa lá fora. Não foi difícil. Estou pensando em fundar outra cidade até. E essa casa seria a primeira. Venha comigo, Eivor. Biff e Galen estão a salvo no acampamento que fizemos. Eivor, encontre-nos lá quando puder. Obrigada, Soma. E você também, Raio de Sol. Vasculhe a região, Sunin. Sunin, seja minha guia. Todos os bacrauts do mundo? O que aflige a minha mente? Deve ser a ressaca.
Ah, por aqui. Bom guerreiro. Ei, estranho. Com licença. Eu estou com uma dorzinha de leve. Tem alguma coisa na minha cabeça? É uma coceira ou um corte que simplesmente não para. Parece ser uma cicatriz de batalha. Ah, como eu suspeitava. Deve ser da minha batalha mais recente. Tinha que ver o outro cara. Ele levou a pior. Pior do que... Acho que é possível, sim. Se ele estiver sem cabeça. Meus braços estão dormentes da batalha. Precisa de curativo? Você acha que é um ferimento grave? Acho que é uma ferida pequena para um guerreiro tão grandioso. Não passa de um graveto preso perto da testa. Ah, sim. Obrigado por falar. E pela visão aguçada em discernir um guerreiro igualmente grandioso. Posso tirar o graveto, se quiser. Claro. Quando tiver um momento, é só desemaranhar. Sabe, tem um ótimo salão de hidromel aqui perto. Podemos ir lá e refletir sobre nossas grandes façanhas. Nada melhor do que uma noite interminável de glória ébria para esquecer todos os janotas sem honra deste mundo. Só escaldos e guerreiros com hidromel querendo contar a melhor história. Ah, sim. Deixe-me tecer uma saga de herói com poeira e cuspe. Teve um dia de batalha tempestuoso que eu estava dentro de uma parede de escudos. E minha esposa entrou junto, nua, e começou a cantar. Ah, éramos tão jovens, tão ágeis na nossa ruga e nossos modos. Todos os seus inimigos foram mortos. Regozije-se. O que você vê?
Este lugar é para convertidos com orgulho, como eu. Eu procuro os que querem entrar no caminho sagrado superior que eu trilho. Ei, monge. Não precisa se gabar da sua fé. Você testou sua fé recentemente? Já cogitou o caminho sagrado? É uma vida melhor, eu te juro. Estou contente com meus deuses. Não tanto quanto estou com o meu, sem dúvida. Ele me afasta da ira. Eu nunca fico bravo. Nunca. Bom pra você. Sem a ira em minha vida, eu estou totalmente mudado. Sem uma obsessão por riquezas, como você. Elas não têm valor algum porque ele me ama. Pois vá em frente e queime minha casa, destrua meus bens. Eu nunca vou ficar bravo. Sim, vá em frente, destrua. Viu? Não estou bravo. Pode ficar à vontade, isso não me incomoda. Logo você vai mudar esses seus hábitos pagãos. Você parece perdida e sem lar. Faça o que quiser com o meu. Você pode reduzir ele a cinzas e isso não vai me demover. Vá em frente. Destrua mais. Minha fé é inquebrável. Obrigado, Senhor, por enviar este diabo e testar minha fé. Toda essa propriedade e esse gado, tudo pertence a você? Não pertencem a mim, e sim a Deus. Eu me converti a Deus e agora compartilho todas as coisas. Sim, você mencionou isso. Sim, reduza as cinzas. Crie uma pira do passado. Estou curioso, bom homem. O que você era antes de se tornar tão devoto? Eu era igual a você. Um pagão estúpido, perdido e violento. Falando nisso, é melhor você tentar rezar antes que seja tarde demais. Tarde demais? Para a eternidade de regras que você caga? E agora você fica de pé? Não sei se o seu banco não está coberto de merda. Ah, não, isso... Digo, essa chave. Faça o que quiser com ela. Jogue ela no rio. Minha fé não será abalada. Essa cabana fede. Lembra... uma batalha. Corpos. Esses são os outros que você converteu? Ou crimes do passado? Você profana minha integridade nessas insinuações. Mas minha fé não pode ser profanada. Louvado seja meu Senhor. Louvado nada. Quais crimes você esconde por baixo do manto do seu Cristo? Quais crimes você cometeu e saiu impune? Você não é um convertido, é um oportunista imundo. A igreja te deu riquezas? Eu sou um cristão firme, um homem recatado e servo de Deus. Meu passado pagão se foi. Eu sou... um hipócrita, sem um pingo de honra. Você deveria pagar pelos seus crimes. Pessoas morrem injustamente nessa sua nova fé. Eu te dei uma chance, herege. Sou um homem melhor e mais próspero pelo que fiz. Eu mudei de rumo e... foda-se! Eu ainda sou o mesmo puto sanguinário de antes! Vá comer merda e vê se morre, porra!
Morra mil vezes e de mil formas como os outros! Você teria jurado lealdade a uma pilha de bosta, seu mentiroso de orgulho fajuto. Você deveria ser julgado em uma Audin pelos seus crimes. Aquele que se dispõe a dar tudo o que tem, muitas vezes é quem já tomou demais. Abra as asas, Sunny. Mostra. Mostra o que tem adiante.
Vá, olhos meus. Esse entalhe tem versos sobre o Galen. Este Drácar está coberto com tinta amarela. Foi pintado às pressas. Por que estaria com uma cor diferente dos outros? Preciso tomar cuidado por aqui. O que você vê, velho amigo?
quase lá! Vou pisotear você! Sempre eu que faço o trabalho sujo! Não, vamos! Me ajude. Seja meus olhos.
O farol já chamou os meus últimos soldados. Teremos recobrado as forças até amanhã e daí poderemos retomar a cidade. Ainda não falei com Leaf, Birna e Galen sobre isso. Depois dos meus deslizes, me preocupo com o que pensam de mim. Isso não importa. O que importa é a líder que você será para eles daqui para frente. Pelo martelo de Thor, que bom estar com vocês, apesar dos contratempos. Galen, você parece acabado. Não lamente pelos homens perdidos. Eles vão estar exaltando você no Salão dos Mortos e nos esperando. Obrigado, Yauskona. Leaf, nenhuma tempestade te levaria. É bom estar de volta, Soma, todos unidos. E fique sabendo, eu seguiria você até o olho do furacão se me chamasse. Birna. Fico contente que esteja viva. Estou contente por estar viva. Perdi muita gente nisso tudo. Mas ainda tenho vocês três. E por isso sou a guerreira mais abençoada de Midgard. E Eivor, você mais do que provou seu valor. Nos ajude a reconquistar nossa cidade e eu serei sua aliada. Estou a seu serviço. Por Cambridge. Vamos descansar esta noite, recuperar nossa força e juízo. E quando raiar o dia, nós vamos retomar Cambridge. Passe a noite em nosso acampamento, Eivor. Pegue o que precisar. Parece que mais tropas da Soma seguiram o farol de volta ao acampamento.